Aqui, hoje eu dando uma reformada no pataco. O tratorzinho caseiro. Deu o motor. E virei ele de cabeça para baixo. Para fazer esse reforço aqui. A instalação desses quatro mancais. Para dividir o peso do diferencial. E não ter mais perigo de quebra. Ali a frente é bem reforçada. Graças a Deus ainda não me deu nenhum problema não, mas eu acredito que com este serviço aqui, se vier quebrar, eu tenho que procurar outra solução. Mas vai ficar bem reforçado. Desmontei aqui o motor, capotinha ali, perna para cima. Vou terminar o motor tudo e voltar para rodar. Se Deus ainda boto para funcionar hoje.